Nessa segunda-feira, de 21, começou no Espaço Céu das Artes o programa Cozinha Brasil. Implantado nacionalmente em 2005, a ação é realizada pelo SESI e tem como objetivo estimular o combate ao desperdício por meio do aproveitamento integral dos alimentos, como explica a nutricionista supervisora Gisele Cristina da Silva. Então, o curso ele tem uma duração de 3 dias, então ele vai encerrar na quarta-feira, com 2 turmas, às 13, das 13 às 16h20 e das 18 às 21h20. Onde hoje, no primeiro dia, a gente trabalha apenas com a parte teórica, né, com a aula dentro de sala, dando noções sobre uma alimentação balanceada e equilibrada, né? A gente fala sobre a questão da higienização durante a manipulação dos alimentos, sobre os alimentos funcionais, que são alimentos que previnem o aparecimento de doenças, a parte de congelamento, descongelamento, a própria forma de guardar esses alimentos, seja na geladeira, né, ou na sua própria dispensa em casa. E junto também nos próximos 2 dias, além da teoria, a gente também trabalha com a parte prática, onde nós elaboramos 3 receitas por dia, onde os alunos do curso fazem uma degustação também dessas receitas. E hoje, nesse primeiro dia, como foi a procura pelos participantes? Então, a procura foi muito boa. Agora, às 13 horas, nós estamos com 60 alunos, mais ou menos. Aí, esperando aí que aumente para a turma das 18 horas. E as pessoas que ainda não se inscreveram para estar participando nos outros dias, ainda tem essa possibilidade? Infelizmente, não, porque tem que participar dos 3 dias de curso, né? Então, quem não veio hoje às 13 e não vier às 18, não tem possibilidade de começar o curso amanhã, já que é uma regra do programa não ter falta para poder receber o material no último dia de curso, que é um livro com mais ou menos 100 receitas de aproveitamento integral dos alimentos e um certificado de conclusão de curso no total de 10 horas. Uma informação importante também é que os participantes também não podem estar trazendo crianças, né? Então, a gente aconselha que não, porque acaba dispersando, né? Tira atenção não só dos próprios pais que estão ali, mas dos outros participantes também, principalmente criança muito pequena, que aí às vezes chora, né? E atrapalha ali no meio da aula. E a gente pede que não traga, mas se não tiver outro jeito, não tem com quem deixar, não vai deixar de fazer o curso. Da redação, Daniel Salo.